está com atenção. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus, Guige Alto. Não devemos esquecer de dizer graças a Deus. Bem alto. Graças a Deus. Quero ouvir sua voz, vai. Graças a Deus, coisa boa, graças a Deus. Graças a Deus, o seu final de semana foi tipo brinco, foi acima do arriba, foi legal? Coisa boa, né? Saber que você curtiu aí o sol, a lua, o mar e tá no batente da segunda-feira aí, enfrentando o dia a dia da vida, né? Com apoio de nosso Senhor Jesus Cristo, nosso protetor. Coisa bonita, né? É lindo demais, né? Olha, veja bem, eu já vou pro programa, tem uma foto aqui. Foto Zé Cirilo, que foto é essa aí? Deixa eu ver que foto. Vamos ver que foto é essa daí, ô Rafinha? Ah, pega atenção aí, pega atenção. Olha, na última sexta-feira, eu estive lá no nosso querido Rio Ponte Hotel e, para minha surpresa, encontrei com a nossa atriz, Claudiane Cotrim, que estava lá no lançamento do livro do doutor Eulálio Figueiredo. Nosso querido juiz de direito, nosso juiz do crime e a família toda foi a noite de autógrafo do livro Vozes Verbais, muito prestigiado o evento, com apoio lá do Armando Ferreira, que é o diretor da casa. Encontrei com a nossa atriz, né, que veio conversar comigo de maneira muito amigável, de maneira bacana, sobre aquele problema que nós falamos aqui há muitos meses atrás. Quantos anos, Ribamar Galvão? Não, por enquanto é essa daí. Quantos anos, Ribamar Galvão, tem a nossa van aqui? Já tem um ano, não? A estátua da van? Tem praticamente um ano implantado, né? Então, ela como atriz e como uma mulher que, sem dúvida nenhuma, tem seus méritos lá no Rio de Janeiro, né, Ribamar Galvão? Ela fez a crítica do ponto de vista dela. Teve que respeitar, não é, Ribamar? Ela achava que a estátua, que é uma referência do grupo Avan, devia pelo menos ter uma insígnia da nossa cidade. Porque, na verdade, nós sabemos que a nossa história, da nossa cultura, ela é muito daqui, depois da ponte do São Francisco. De lá para cá, a gente conhece como Cidade Nova, né? Eu acho que o grupo, que tem centenas e centenas de lojas espalhadas, colocou a Estátua da Liberdade, que é o símbolo da Avan, né? Mas eu respeito, Claudiano, a sua crítica, tá? Eu disse para você que eu ia falar esse assunto, estou falando, ela encontrou comigo lá no Rio Poti, e está desfeita aí, mas temos que respeitar o ponto de vista dos outros, né? Se você achava que aqui em São Luís a Avan devia colocar, digamos assim, a estátua de Gonçalves Dias, de João Lisboa, de Ferreira Goulart, de um grande desses artistas e poetas, tudo bem, respeitemos o seu ponto de vista, tá? Tá dado o recado, bem-vindo seja o seu retorno a São Luís, e obrigado por ter encontrado conosco lá no lançamento do livro de um intelectual chamado Dr. Eulálio Figueiredo, não é não? Grande abraço a você aí que deve estar nos assistindo agora, coisa boa, né? Eu quero mandar um grande abraço aí para minha amiga Adriana e meu amigo Félix, aí na nossa Power Sistema. Olha, você não esqueça que sua empresa ela tem que estar automatizada, viu? Não adianta você pensar que você, por si só, vai gerar sistema de gestão tributária, nota fiscal eletrônica, folha de pagamento, portal do servidor, portal da transparência, tanto na vida pública como na vida privada, você tem que ter a parceria com empresas que, como a Power Sistema, que tem mais de 20 anos no mercado, né, Adriana? Né? Não, aí, fica lá na Torre 2, sala 701. Torre 2. É no empresarial shopping da ilha, todo mundo sabe, muito bonito, né? Grande abraço a vocês aí. Vamos lá. Olha, ontem eu particularmente tomei um choque, viu, Ribamar Galvão? Eu acho que as pessoas que souberam do acidente com o nosso querido Sandro Jorge, dono do Adventure, né? E do hotel também Adventure, ao subir lá a ladeira para sair na Holandeses, né? Ele caiu de um parapente. Olha aí, ó. Dono de um Adventure Bar morre após queda de parapente em Praia de São Luís. Veja bem, o dono do Adventure Bar, Sandro Choice, faleceu ontem após uma queda durante o voo de parapente na Praia do Calhau. O acidente teria ocorrido após uma linha chilena de pipa ter cortado as linhas de parapente. Mas não há nenhuma prova ainda. Não há. Não há nenhuma prova de que a linha, que apareceu alguma pipa para cortar.
O próprio corpo de bombeiro, o major Coronel Célio, né, estava dando uma entrevista hoje, disse que não tem nenhuma prova de que na verdade, alguma linha de papagaio, porque não tem vestígio de papagaio nenhum na área, Ribamar Galvão. Então, o que é que acontece? E rolou mesmo, viu? Os ventos são muito fortes, Ribamar. Os ventos a partir de agosto, fim de agosto, setembro, outubro, novembro, quem brinca de catamarã em catamarã para Alcântara sabe o que é vento do mar do Maranhão, principalmente quando você no catamarã, no trimarã, passa ali pelo Buqueirão. Não é brincadeira, eu conheço isso, não é de anos. Mas que Deus o tenha no merecido lugar. O Sandro era muito amigo do meu querido amigo Marlon Aguiar, que inclusive se emocionou muito ontem, né? Ele está em Marcos, no Ceará, quando o Marlon era dono da Jacaúna. Ele ao lado do Sandro, deu muita força para o Sandro, viu? Tocar para frente lá o Adventure, né? E ele levou para frente e fez o bar mais badalado da litorânea, com música ao vivo diariamente, né? Deixou o filhinho, muito bonito, o filho dele, os dois filhos, parece, e a sua esposa, mas é Deus quando quer, chama, não tem como. Mas ele plantou esse tipo de esporte radical, né? Muitas motocicletas lá, decoração muito bonita do Bar do Adventure, né? E o Sandro partiu para a luta, para fazer esse trabalho. Inclusive, a Tainara Ogê, quando esteve aqui, foi voar num parapente desse daí. Foi lá na companhia de outra pessoa e fez esse voo. Mas são coisas que acontecem, né? Que Deus o tenha em bom lugar, meu amigo Sandro Gauchinho. Gente, muito boa. Grande abraço, meu querido amigo. Que Deus o tenha lá, tá bom? É isso aí, meu amigo. Eita Deus. A vida é isso aí. Hoje a vida é um sopro. Basta estar vivo. É um sopro, né não? Quem está ligadinho conosco aí em São José de Ribamar é minha amiga Gisele e meu amigo Simão, da Ipecarne, as picanhas mais gostosas como ele diz lá, dos bois do Tocantins. São as melhores picanhas que tem, né, Simão? Veja aí, vamos lá. O nosso querido John mostrou umas fotos aí, mas eu acho que não é hora, né, John, dessas fotos para mostrar depois, não é não? Mas vamos ver quais são as fotos que você tem aí, que você mostrou aí. Vamos logo. Vai. Ah, rapaz, isso aí foi o dia dos pais. No almoço ontem com meus filhos, né, com as suas filhas. Aí a dona Bebê. Restaurante da Bebê. Não, isso aí é outra foto. Pronto. Volta a primeira, deixa a primeira. Esse foi o almoço do restaurante da Bebê, lá com meus filhos, com as pessoas que estão do lado da nossa família, né? E aquela galinha caipira maravilhosa. Há muitos. Acho que tinha uns 2 ou 3 anos que eu comi na Bebê. Deliciosa! Grande abraço da Bebê. E essa outra foto foi a foto que nós colhemos lá. Mostra aí, ó. Lá no, na Cabana do Sol, tá aí o nosso querido Eulálio Vidigado, o escritor Braga, grande Braga, o Paulo Giovanni. As pessoas ligadas ao Eulálio, fazendo um drink, né, comemorando lá o lançamento de Vozes Verbais. Lá na Cabana do Sol, essa farra foi até 2 da manhã, né, Eulálio? Grande abraço, meu querido Eulálio, escritor, homem polivalente. A gente foi lá comemorar, tem que comemorar a vida. E quando tiver vida, vamos tocar pra frente, né? Que legal, valeu, cara, valeu. Cadê o nosso centro elétrico? Luz, tá aqui essa artificial, que é de lá. E a divina que protege essa daqui e do centro elétrico que é assim. Veja aí. Pra conserto, reforma ou até construção, o centro elétrico tem a melhor solução. Eletro, hidráulico, iluminação, tecnologia, climatização, ferramentas, dentes, os e tintas, tá na mão. O centro elétrico tem a melhor solução. Dia do papai, foi bom, né, o dia do papai, né? Mas o dia do papai é todo dia, o dia da mamãe, o dia da família, né? Que a célula mata de tudo é a família, né, não? Beijo no coração de todos os papais. Que legal, né? Mostrem as casas, Vidal. Ainda tem presente que você esqueceu, tá aí, ó, vê lá. Pai, cuidado que nasce do amor.
No mês dos pais, torne a data ainda mais especial com produtos das Casas Vidal. Carteiras de diversas marcas em couro, a partir de R$ 49,00. Copos térmicos Stanley e Legítimo, R$ 249,00. Canetas de vários modelos, a partir de R$ 39,00. Perfumes com as melhores fragrâncias, a partir de R$ 55,00. Pastas executivas e mochilas, a partir de R$ 98,00. O presente ideal está nas Casas Vidal. Sempre com novidades para você. Eu quero mandar um abraço ao meu amigo Esdras Muniz, o homem dos outdoor da cidade, né? Parabéns, Esdra. Né, não? Grande abraço. Panda Outdoor, Panda Outdoor. Confira aí, vamos lá. Impressões e mídia é com a Panda Outdoor. Quer vender mais, potencializar a sua marca e aumentar o seu faturamento? A Panda tem as mais modernas impressoras digitais da ilha, as melhores localizações de outdoor diferenciais e atendimento personalizado. Produzimos adesivos, lonas, adesivos perfurados, anúncios em outdoor e backbus. Tudo para a comunicação interna e externa do seu negócio. Ligue 98987237498 ou fale pelo direct Panda Outdoor. Impressões e mídia é com a Panda Outdoor. Essa voz do Edra ficou famosa desde a feijoada dos zumbis, né, Edra? É isso aí. Olha, eu quero abraçar o meu amigo Ednei Viegas, a minha amiga Lindalva, a Valéria, a filha, a Nilde, a Cris, toda essa gente bacana, a Flávia aí nas Óticas Veja. Olha, tá chegando o verãozão pesado. Eu digo sempre para você, tem gente que está capturando os óculos de sol das pessoas. Nega na mesa, o cara leva. Eu vou levar logo porque eu sei que o sol está brabo. Eu não vou prejudicar a minha visão. Ótica Veja, continua ainda com essa promoção? Quero que a Nilde me comunique, eu acho que sim, os 25%, né? Não para esse desconto aí, até 25% sem desconto. Arraiar de oferta. É, mas o arraiar continua das Óticas Veja, 15 logo espalhado pela cidade. Ótica Veja, quando você olhar, diga assim, desconto em produtos sinalizados, né não? Óticasveja.com.br, né? Melhor para você, sempre coisa boa, né não, cara? Olha, pega bem atenção. Presta bem atenção para esse comentário que eu acho interessante isso daqui, ó. Ser escolhido como profissional que representa a região Nordeste é de grande responsabilidade, pois somos um povo guerreiro com grandes histórias e tradições. Vamos juntar, levar a gastronomia maranhense para o mundo. Presta bem atenção quem falou isso aqui, olha aí, ó. A palavra é de gratidão a todos que acreditam no meu trabalho, a minha família, principalmente o Marcelo do Ponto X. Sabe de onde é esse cara aqui? Que sempre me apoia em todas as minhas loucuras. A família Ponto X, lá de Pedreira. Bota a foto aí do Rafael Bruno aí, ó. Olha aí, ó. Sem ele, nada disso estaria acontecendo, pois cada um tem seu papel nessa trajetória. Que honra receber esse prêmio das mãos do governador Valdez Góes do estado do Amapá. Esse rapaz, o Rafael Bruno, ele foi representar o Maranhão e, logicamente, o Ponto X, que é um restaurante muito conhecido na cidade de Pedreiras, né? Fica lá na principal praça. E ele foi e ganhou o troféu pro Maranhão. Olha aí, ó. Ganhou, ó. E o governador Valdez Góes do estado do Amapá entregou ao querido Rafael Bruno. Parabéns, né? A nossa rica gastronomia. A nossa gastronomia, meu irmão, é uma das três melhores do Brasil. Coisa boa, né não? Enquanto isso, o presidente da Federação do Comércio e Bens, Serviços e Turismo do Estado do Maranhão, FECOMET do Conselho Regional do SEMAC, Maurício Aragão Feijó, e o diretor regional do SEMAC, José Ayrton Batista, estão convidando aí a imprensa e os amigos, né, para o lançamento hoje, às 17 horas, da ampliação da oferta de curso da programação gratuita do SENAC. O SENAC não para de fazer, de levar cursos gratuitos para profissionalizar as pessoas. Parabéns, viu, doutor Ayrton, doutor Maurício. E nós vamos estar lá conferindo isso hoje lá no restaurante da escola do SENAC. Ao vivo, mais um apoio do SENAC, da nossa Fé Comércio, às pessoas que, na verdade, gostam da gente, tá bom? O nosso Selma, o nosso Nisselma. Como é que foi o Dia dos Pais aí para a família do Nisselma? Foi tudo bem, doutor Mauro? Que legal, os papais também, como o doutor Clóvis, né? O deputado Fábio Braga, são papais, né? Dessa família linda, né?
Dona Ana, grande abraço. Acredito que tudo tenha sido maravilhosamente bem, como os papais também que estudam no Unicelma, se formam e levam conhecimento para o mundo. Cola aí, depois do VT, que eu volto já com o Riba Magalvão. Já, já. Ateliê de Arquitetura. Clínica de Odontologia. Escritório de Direito. Laboratório de Física. Laboratório de Startups. Centro de Treinamento Esportivo. É, a Universidade Selma se parece cada vez mais com seu futuro. Vestibular Universidade Selma. Inscreva-se. Eita Jesus, estamos de volta, proteja a TV Guará, a TV dos pássaros vermelhos, né não? Essa TV é massa, mas massa vai ficar daqui pra frente, né não? Grande abraço ao nosso diretor-presidente, Eduardo Mendes, grande abraço meu querido Eduardo, vamos tocar pra frente que as coisas vão melhorar mais, se Deus quiser. Deixa eu ver aqui, ó, 4 milhões em produtos falsificados são apreendidos no centro de São Luís. Olha aí, ó, olha aí, rapaz, que história foi essa, hein, Pamá? Foi sexta-feira, Polícia Rodoviária Federal e a Receita Federal, em ação integrada, deflagraram a Operação Serpente, a combate à contrafação. Eles botaram foi contrafacção, é verdade. É falsificação, contrafalsificação de mercadoria. A operação aconteceu no centro de São Luís, foram 7 estabelecimentos agarrados na Rua de Santana e 7 na Rua 7 de Setembro. Olha, foi no comércio, ó. Comercializando produtos contrafeitos oriundos de 10 caminhos. A operação apreendeu milhares de produtos eletrônicos, acessórios, brinquedos e itens de vestuário. A maior parte com fortes indícios de contrafactação, reproduzindo ilicitamente marcas conhecidas no mercado. Em outras palavras, Ribamar, chama-se contrabando, né? É a palavra antiga, né? Contrabando, né? É isso aí, rapaz. Olha, olha, esse negócio de produtos, né? Porque nós, tu sabe, mas nós temos aqui um porto que está localizado numa área fantástica, né? Por isso que o Itaqui é um dos maiores calados do mundo, né? Exportador para a Alemanha e para o mundo inteiro, bem perto dos portos europeus, né? E tudo é facilidade para chegar no Maranhão, através do Maranhão. Mas tudo bem, eles que tomem conta aí dos que eles fazem de errado, que nós queremos tomar conta, sabia que é? É da sua saúde, do seu vigor, da sua caminhada, da sua academia, para você ouvir todas as segundas-feiras um homem que é o primeiro top do mundo, que ganhou agora em Porto Alegre mais uma classificação para, no final do ano, estar no exterior. Chama-se Ribamar Galvão, que hoje tem novidade. Fala pra gente aí, Ribamar Galvão, qual é a novidade de hoje aí? Fala aí. Boa tarde, Zé. Boa tarde a todos. Toda segunda-feira, como você falou, trazendo dicas de saúde para vocês que me mandaram o e-mail, que me mandaram os directs, sobre dúvidas, sobre puxador frontal, como deve fazer, quem deve fazer. Joga as imagens, vamos lá. Eu sempre falo para as pessoas que eu treino. Olha as imagens, na academia, olha as imagens, ó. A questão da segurança. O Tito tá ligando, né, o Tito tá ligando exercício... aqui, tá ligado contigo, o Tito do Purificado da Europa. Fala, Tito, fala aí. Os exercícios do puxador frontal aberto, então é um exercício seguro, um exercício que você pode estar fazendo na academia, com a orientação do seu professor, do seu personal trainer. Para você que tem uma rotação interna de ombro, é um exercício que eu também coloco para melhorar a questão da postura, a proteção escapular. Então, é um exercício muito seguro, tá? Mas lembre-se, não vai só questão de carga, você para melhorar a amplitude de movimento, você fazer uma execução perfeita, coloque aquela carga adequada para que você possa fazer o exercício correto e da melhor maneira possível para ter resultados. Ouça tá? aí! A alta intensidade não é só nas cargas, são dos métodos, no intervalo de descanso. E aí sim você pode estar adquirindo grande experiência nesse exercício e colher os frutos de um grande resultado. E também lembrando vocês que está chegando aí o nosso Campeonato Maranhense, vai ser realizado dia 28, né, de agosto no Teatro João do Vale. É um domingo, a partir das 3h30 da tarde. Então, os melhores atletas do Maranhão, inclusive Zé Cirilo. Quem vai estar lá? Inclusive, Ribamar Galvão vai estar competindo aí, o Campeonato Maranhense. Sim. Soltei agora essa semana aí. Então, os melhores atletas que vão estar fazendo a seleção do Maranhão para competir o Campeonato Brasileiro, que vai ser realizado dia 10. Sim. E também mais uma informação para vocês. Os ingressos já estão esgotando. Então,
me procure no direct. Eu tô com alguns ingressos promocionais. Não é promocional, tá? E também aí agora é o curso do Maradona, que eu tô organizando, meu treinador. Tô trazendo para São Luís do Maranhão. Uma referência aí nacional e internacional. Então eu tô com o lote aí promocional de R$ 159,90. Quero até agradecer, Zé Cirilo, o Keno Cariston, nosso Keno Cariston aí. Keno Cariston, grande. Que tá me dando uma boa divulgação no evento, tá me dando uma força, divulgando, trazendo pessoas. É o menino de ouro, as pessoas se inscrevendo. É, e olha, Zé Cirilo, Keno Cariston aí, só tá pra você. Você que tá me assistindo aí, Keno. Te falei que ia São falar José aqui. Você tá fazendo aquele treino do Ribamar Galvão usando o aplicativo do Ribamar Galvão. Ah, é? É, lancei um aplicativo menino recente. Bom, menino, né? Rapaz, e aí, Zé Cirilo, todo mundo já tá dizendo, pô, Keno, como é que esse aplicativo é top? O que que faz ali? Ribamar Galvão tá fazendo as postagens e tá me ajudando aí na divulgação do curso Maradona. Keno, você é o irmão, você mora no meu coração, você é um cara abençoado, sabe que você pode contar comigo. E é isso aí, meu irmão, parceria é essa. A gente tá sempre aqui, pode contar comigo. E se Deus quiser, quero ver você aí com mais saúde, tá? Conte sempre com seu amigo aqui, Ribamar Galvão. E segunda-feira, mais dica do Ribamar Galvão. Um abraço a todos aí, fique com Deus. Sabe quem tá ligado em Tilate Pateiro Pablo? Ligou aqui o Tito do Purificador Europa. Grande abraço aí, Tito. Ah, ó, se o João conseguir pelo mesmo nome, a marca aí do Purificador Europa, um nome. É só um nome assim, Purificador Europa. O Tito, ele vem de uma história do Europa de muitos e muitos anos, com o Pedro Moura, que tinha o Purificador no Monte Castelo, com o Roberto, que é o irmão do Pedro Moura. Quer dizer, é uma galera e hoje ele comanda no Maranhão esses purificadores que, sem dúvida nenhuma, todo mundo que tem um purificador em casa tem uma água saudável, né? Pegou aquele filtro lá, tá com problema, é só mudar, não é não? Olha, Ribamar tá mandando um abraço pra ti, grande Tito, aí na Avenida dos Africanos, né não? Tito, Purificador Europa, ó, coloque na sua cabeça esse purificador, que essa marca aí é mundial. Esse é o Ribamar Galvão, segunda-feira a gente se enche de gás, sabe por quê? Porque nós sabemos que saúde é tudo. O que que você pensa daqui a pouco? Já andou pela manhã? Se não andou, vai andar agora à tarde, aí no seu bairro, na sua rua, na sua avenida, na litorânea, onde você estiver, aí nessa região aí do Turu, onde tem aquele paisagismo lindo, né? Maravilha. Ande, coloque o seu corpo em movimento. É isso que o Ribamar Galvão fala com prontidão. Quase 20 anos com Zé Cirilo na televisão e traz sempre a segunda-feira notícias boas, né não? Mas, Ribamar, deixa eu te mostrar uma coisa aqui, que é importante tu saber isso aqui. Olha, a doutora Juliana Bandeira, ela implantou o Núcleo de Desenvolvimento e Reabilitação Infantil, Ribamar. Olha aí, olha. Fica na Rua dos Sambaquis, no Calhau, muito rápido, né? Você tem a igreja ali do Calhau, tem um sinal à frente, dobrou à direita, lá no final, à esquerda, tá bonito lá o prédio lindo. Núcleo de Desenvolvimento e Reabilitação Infantil. Então, a doutora Juliana, quero abraçar o meu amigo Wellington Fiuza, que é o administrador, esteve aqui no nosso programa, né? E as crianças autistas ou não autistas, crianças que precisam de acompanhamento, de psicólogo, de fonoaudiólogo, né não? De fisioterapeutas, né? Não, todas essas crianças são muito bem amadas e tratadas no Núcleo de Desenvolvimento e Reabilitação Infantil. E virá, está sendo construído lá uma outra área para receber uma área de pediatria, para ter muito mais amor pelas crianças, né? Não, Wellington? Grande abraço, Wellington e doutora Juliana Bandeira, aí na Rua dos Sambaquis. O que é isso aqui? Ivete Sangalo causa preocupação ao aparecer em hospital, passa por cirurgia e entrega a situação. O que que ela tem, Ivete Sangalo? Ivete Sangalo assustou seus fãs na manhã de sexta ao compartilhar foto em um hospital da Bahia. A artista fugiu deitada em uma cama hospitalar com máscara e um braço todo enfaixado após passar por uma cirurgia. Por meio da sua conta pessoal do Instagram, Ivete Sangalo resolveu abrir o seu coração publicamente e falou sobre o momento com seus fãs, sucesso total da cirurgia. Obrigado, doutor Paulo Fiuza, e sua grande experiência, toda a sua equipe, todos os enfermeiros e profissionais do Hospital Aliança, por todo o cuidado e carinho. Mainha tá zero bala. Ninguém sabe qual foi a cirurgia. Olha, eu falei agora sobre o Wellington Fiuza, que é o administrador aí da clínica da doutora Juliana, e o médico é doutor Paulo Fiuza, né, Fiuza, hein, Wellington? Deve ter teu parente, né? Vamos continuar aqui em busca da herança de João Soares. Rapaz, é todo mundo querendo pegar a herança do João Soares, olha aí, ó. Gigantes, apartamento de João Soares em São Paulo vale mais de 7 milhões de reais. Olha aí, ó.
Jô Soares morava desde 1991 em um apartamento de mais de 600 metros quadrados no bairro de Higienópolis, na região central de São Paulo. De acordo com o índice do site Agende Imóveis de maio de 22, o metro quadrado das residências na Avenida Higienópolis, onde fica o edifício que Jô morava, tem preço médio de 12,277 o metro quadrado. E cada apartamento vale em média 7 milhões e 300. Mas ele se foi e deixou aí, né? Eu só não quero que tenha briga na família, porque é muito triste, né? Você vê quando uma pessoa desaparece. É só o que tu vê aí, é família, infelizmente, os entes queridos, né? Daqueles que se foram brigando por um quadro, brigando por um carro, brigando por uma geladeira, por um micro-ondas, né? Não? Por uma piscina. Triste isso daí, né? Eu, particularmente, acho triste, né? Vocês estão vendo aí o caso que está sendo divulgado daquela senhora que teve um prejuízo de mais de 700 milhões, muito em quadro, seu pai, o marido dela era um grande colecionador, e a filha comandando uma quadrilha de estelionatário. É, né? Muito triste isso, né? Só Deus, meu amigo, eu digo sempre. Sabe o que falta nessas pessoas? Ó, é Deus aqui no coração. Ó. O que está faltando nessas pessoas é Deus no coração. É visitar um templo, rezar, orar e pedir a Deus para que afaste o demônio da tua cabeça. Isso é que é certo, tá bom? Quero abraçar meu amigo Paulinho Coelho aí do Lebaron. Cadê aquela suíte praia, aquela suíte linda, maravilhosa, para você curtir em momentos deliciosos da vida, né? O prazer é bom. Quem é que não gosta? Joga aí, vamos lá. Apenas me despertei e ao mirar-te recordei que já todo beleza, ó, eu quero mandar um grande abraço a todos vocês do nosso Grupo Atlântica, né? O Luiz Carlos Cantanhede esteve lá no lançamento do livro do Dr. Eulálio no Rio Poti, né, não? Estava sentado à mesa lá com muitos dos nossos amigos que marcaram presença, né? E a Internacional Marítima continua ainda fazendo o seu trabalho com responsabilidade em travessias de ferry boat no Paraná, em Santa Catarina, no Rio, São Paulo, na Bahia e no Maranhão. Então, atingindo vários estados brasileiros por causa da história bonita que a Internacional tem, né? Isso aí ninguém pode tirar, né não? Quero abraçar meu amigo Paulo e Paulinho, estão ligados conosco aí, eu estou vendo aqui. Grande Paulo e Paulinho na Playcar, ó. A galera da Playcar está ligada conosco aí. Você chega lá com carango lá com problema, ó. E sai de lá com carango, como ele está dizendo. Tipo brinco, né? Tipo brinco, né? Não, rapaz, que coisa boa, rapaz, nossa Playcar. Olha aqui, a Nazaré Saif está mandando um recado. Vamos agora para o zap um pouquinho? Pode tirar aí, ó. Boa tarde, Zé Cirilo. Foi uma pena que aconteceu com o empresário Sandro. Manda um alô para a galera de São José de Ribamar. Estamos aqui picadinho no seu programa. Nazaré Saif, em São José de Ribamar, ó. Picadinho, grande São José do Ribamar, rapaz. Padroeiro do Maranhão. Ó, São José, proteja esse Maranhãozão de açúcar, né não? Proteja meu amigo Tito, né, do Purificador Europa, né? Tito, saudade de você, Tito. Daqui a pouco faço uma ligação para você. Grande Tito do Purificador Europa. Vamos ver mais aqui. Aqui tem muito e muito mais. Vamos ver aqui o que tem mais aqui. Olha, o nosso querido Adriano aí na Raposa. Adriano, muito obrigado. O Adriano sempre está acompanhando o nosso programa e diretamente aí na Praia da Raposa. Aqui todo mundo é ligado na TV Guará. Como você bem disse, Zé Cirilo, a TV dos Pássaros Vermelhos, né não? E vai ter muita coisa boa que ainda vem por aí, da TV Guará. Mas, obrigado, viu, Nazaré? Quero mandar um abraço também para o Edmilson Vaz. Olha aqui, ó. Boa tarde, Zé Cirilo. Falei com o presidente do CRT e ele pode ser entrevistado essa semana, amanhã mesmo, ó. Aquele Edmilson que esteve aqui tratando de... Ele é técnico em edificações, não é isso? E o presidente quer vir aqui também falar um pouco. Está aberto aqui o espaço para você, rapaz. Tá vendo aí, ó?
Eita, meu amigo, o Diego Emi está mandando dizer que a Petrobras anuncia a redução do preço da gasolina em mais 18 centavos. Caiu de novo, menino, a gasolina. Ó, coisa boa. Agora tu bota só cinquentinha em alguns carros com essa caída, vai dar meio tanque. Rapaz, tá melhorando muito, né? Ô, coisa boa, né, não? Ô, Deus, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Vamos ver mais aqui, meu amigo Jorge Buzar. Jorge Buzar, você que tá aí na ponta da areia, paz e amor no seu coração. Que Deus lhe dê muita saúde, tá? Muita saúde no seu coração, meu amigo Jorge Buzar. Meu amigo Bolsinha, também ligado com a gente aí, né? Que coisa bacana, em Barreirinha, rapaz. Olha, além do aplicativo, que eu não mostrei na abertura do programa, mostra aí, ô John, portalguará.com, porque com esse aplicativo você assiste a programação local da TV Guará em qualquer lugar do Maranhão, do Brasil e do mundo. Não tem como. As televisões são tudo no mesmo parâmetro, né? O que vale, o que que é? É a programação que você está lançando no ar. O que vale hoje com o Portal Guará, com os aplicativos, é o que que é? Vou repetir. É a programação, a qualidade, o nível da programação que você tem, né não? Porque apertar num clique da TV aí, hein? O cara está apertando mais, é aqui, ó, no clique, mas é do celular. Ou então do tablet, não? Ou do notebook, né não? Mas é isso aí, vamos para frente aí. Muito a construir. Deixa eu ver mais aqui o que que tem. Deixa eu ver o que que tem mais aqui pra gente mostrar aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver o que que tem mais. Deixa eu ver, no seu vídeo já terminei aqui. A primeira página. A primeira página. Ai, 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 ai. Tá aqui, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Doutor Eipo, rapaz. E doutor Eipo. Doutor Eipo tá ligadinho com a gente aí, doutor Eipo, não tá? Mostra aí aquela conquista do doutor Eipo aí lá no shopping, lá no Centro Comercial Barcelona, lá como? Vem, vamos lá. A tecnologia é a nossa maior aliada em nosso dia a dia, não é mesmo? Não pare seus planos e projetos por problemas em seus equipamentos. Calma! Aqui na Doutor Apple, cuidamos de tudo para você. Tela quebrada, lentidão, vírus, travamentos. Você não precisa passar por isso. Então venha para a Doutor Apple. Somos especialistas em smartphones, MacBooks, notebooks de todas as marcas e modelos. Estamos atendendo no Barcelona Center, Loja 5. WhatsApp 988565050. E o nosso Instagram você já conhece, @_drapple. E não esqueça, quebrou, molhou, caiu no chão. Doutor Apple é a solução. Esse doutor Eipo é uma figuraça, rapaz. Olha, Maranhense é indicada para o prêmio de melhor do mundo. Olha aí, rapaz, que é esse aí? Estados Unidos! A Maranhense naturalizada... Não, o que é isso aí? Peraí. É foto 30? A Maranhense naturalizada, norte-americana, Catarina Macario, foi indicada para o prêmio de melhor jogadora do mundo na revista France Football. Não... Isso não é um cidadão? O anúncio foi feito algumas horas pela organizadora do prêmio. Catarina, não, acho que está errado aí, John. A foto, eu acho. De 22 anos, defende atualmente o Lyon da França. Recentemente, em Turim, no mês de maio, a maranhense fez um dos gols do seu time francês na conquista da competição europeia. Ah, tudo bem. Macario, é porque hoje todo... Eles são muito... o rosto... Essa mesmo, né? Tá me dizendo aqui o Júnior que é essa mesmo, é ela. Mas é porque tudo hoje tá tão complicado no visual, né? Que ele disse, né? Macario tem carreira consolidada e começou a sua vida toda no futebol dos Estados Unidos, onde participou de competições universitárias antes de seguir para o futebol profissional europeu. Felicidade, minha querida amiga. Vamos lá. Olha essa notícia aqui, é interessante, ó. Grupo Mateus anuncia que o fundador deixa cargo de CEO da empresa. Grande São Mateus, ô sertanejo, meu amigo vencedor. Na última sexta-feira, um anúncio feito pelo Grupo Mateus informou que o fundador do grupo, Wilson Mateus, deixará seu cargo como CEO para ser assumido pelo executivo Jesuíno Martins, que fez carreira na empresa. Outra alteração anunciada pela empresa é a troca de vice-presidente de finanças e diretor de relações com investidores. Túlio José Pitol, de Queiroz, ex-Guararapes, Rachoeiro, deve assumir a posição a partir do dia 22 de agosto. Eis o repórter Esso de volta. Parabéns, São Mateus.
pela construção dos supermercados Mateus, acima de tudo pelos empregos, né, que você dá aí para o Brasil inteiro, né? Rapaz, meu amigo, um empresário, criar uma empresa, expandir e dar emprego, nós temos que bater palma para os empresários, qualquer que seja ele. Vamos bater palma, não é não? Vamos lá. Olha, vamos mostrar aqui o vídeo da Dom Diagnóstico, rapaz. Olha a Dom aí, ó. Doutor Adalberto, doutor Luiz Gustavo, doutor Rodolfo, doutor Márcia Sub, doutor e o doutor Carlos Adra. Veja aí, vamos lá. Cola que eu volto já. Chegou em São Luís, Dom Hospital Dia. Estrutura preparada para procedimentos e cirurgias de pequena e média complexidade. Com tecnologia de ponta. Internação de até 12 horas e a qualidade Dom que você já conhece. Com localização privilegiada, possui moderna recepção. 4 salas de cirurgia. 2 salas para pequenos procedimentos, 4 leitos de observação pós-cirurgia, 6 leitos de recuperação pós-anestesia, 16 modernos apartamentos, sala de estar médica e diversos planos de saúde credenciados. Com uma estrutura de ponta, atendimento eficiente e humanizado, estamos prontos para acolher diversas especialidades. E uma delas pode ser a sua. Junte-se à nossa equipe e ofereça um serviço de excelência. Dom Hospital Dia. Agilidade e segurança que a saúde do seu paciente merece. Agende uma visita guiada pelo telefone 989-9217-1280. Olha, um sábado de muita alegria. 7.3 do meu amigo Luiz César, é? Acompanhado da esposa Janice, da Nicole, do Keno, e estavam lá presentes também a Arlene, estava o Eduardo Salgueiro, a Gisele, Silva, Selma Carvalho, muita gente bacana num churrasco maravilhoso. Olha aqui, dá um close aqui, ó. Parabéns, Luiz César! Colhemos essa foto, mas vamos mostrar outras melhores amanhã, sabe? Foi uma festa linda, muita música gostosa, churrasco gostoso à beira da piscina, né, não, César? Aí, ó. Olha o close da galera, olha a galera aí, ó. Aí, mais close. Amanhã te mostra as fotos mais aí na TV, viu, Luiz César? Grande abraço, parabéns aí por mais esse 7-3, que você chegue a 9-3 e a 103. Valeu, menino. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui a história aqui, rapaz. Olha, isso aqui é interessante, ó. Olha isso aqui, ó. Banco começa a conceder empréstimo para micro e pequenas empresas pelo Pronamp. Olha aí, presta atenção aqui, ó. O Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte retomou no final de julho empreendedores para todo o país que quiserem uma graninha. O limite até de R$150 mil. Olha aí, ó. Magazine Luiza. Varejista teve prejuízo de 135 milhões, rapaz. É o prejuízo comandado pela mulher mais rica do Brasil, que é a Luísa Trajano, não é não? É, mas isso aí tem que saber de minha história. Tem umas palavras bonitas que eu vou deixar para falar amanhã, porque eu vou sair do ar, porque eu quero ouvir essa música. Eu quero que você curta Rod Stewart cantando esse hino internacional para deixar seu coração feliz. E que a segunda-feira de agosto, que está indo embora para entrar o BRO Bro, o setembro, outubro, novembro, dezembro, já vamos pensar no Natal e na Copa do Mundo. Não desligue da TV dos Pássaros Vermelhos. Aqui a TV Guará, essa TV é massa. Beijo no coração, até amanhã.